O parceiro vai fazer uma boa ação aqui. Olha ali. Cara, precisa de uma tesourinha, cara. Tá no... Pessoal, ó. O parceiro achou ele. E agora ele vai fazer o quê? Vai dar a vida. Aí. Opa. Que beleza. É. O pessoal acha que é fácil pescar traíra. Olha a altura desse mato aqui, ó. Aqui, ó. Olha a altura desse mato. Não venha de bota, não. É a natureza, né? Quer pescar na natureza, é isso aí. Propriedade particular preservada. Aí. Olha isso aí. Vamos encarar. Buenas, buenas, meus amigos. Nosso companheiro amigo Rodrigo nos convidou para fazer uma pescaria novamente. Olha aí, são 6 horas da manhã agora. Deu uma chovida de noite. Praticamente nenhum vento. Então vamos aproveitar para dar umas batidinhas aí para ver que sai um resultado bom ainda, pelo menos, beleza? Pessoal, tenham um ótimo dia com boa pescaria. Valeu. O parceiro vai fazer uma boa ação aqui. Olha ali. Cara, precisa de uma tesourinha, cara. Tá no... Pera aí. pescoço dele. Pessoal, ó. O parceiro achou ele. Olha o que tava no pescoço, ó. Aí, ó. O que faz descartar a Pessoal, linha no lugar errado, ó. O pessoal descarta Ó. a linha, ó. Em qualquer lugar, ó. Tava no pescoço dele. Tava enforcando o bichinho aqui agora, ó. Aí o parceiro achou. Tomou umas bicadas, rapaz. Veio umas bicadas de agradecimento. E agora ele vai fazer o quê? Vai dar a vida. Aí. Foi pra vida. Que beleza. Isso aqui. Valeu, parceiro. Valeu demais, cara. Ó, ele achou o resto da linhada. Olha isso. O pessoal Aí, ó. descarta na natureza, ó. Se a gente não passa aqui, se o parceiro não enxerga, já era. O pessoal fala aí, ó. Não é nada, né? Joga em qualquer lugar. Tá Mas vendo? tá aí, cara. A gente vai levar embora e vamos queimar. Salvamos uma vida. É isso aí. Valeu. Olha aí, ó. Aí, bom dia, Primeiro- meus amigos. Começando o dia aí, ó. 6 horas da manhã. Primeiro arremesso dele. Primeiro arremesso. Olha aí, ó. Já abriu o serviço. Mal caiu na água, ó. Olha aí. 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 Opa, opa, opa. Pra lá, pra lá. Tá lagado ainda, ó. Ai, ai. Ficou desnorteada. Mas tá livre. Vai pra lá, filha. Tá fingindo de morto, olha lá. Olha lá. Mas deixa aí. Olha lá, ó. Como é que tá, ó. Aí, ó. Logo depois da traíra do Rodrigo, ela veio dar as boas-vindas pra mim também. Um bom dia pra mim também, ó. Nazara Frog.
Olha que beleza, ó. Agora, melhor parte é liberar ela. Agora vamos mandar aqui pra vida. Muito obrigado. Que beleza. Joga na ilha lá, parceiro. Pode jogar na ilha. Fazemos um dublê. Ó. Nossa, de novo, cara. Tá lá na ilha mesmo, parceiro. Manda lá. Rapaz. Ué. O que eu falei? Espantou? Só irmão, aguenta contigo. Espantou, eu falei? Traíra é traíra, viu? Olha! Boa. Aí, rapaz! Não dá pra... Não dá pra... Não dá pra... Não dá pra desprezar, rapaz. Não dá pra desprezar. Tinha uma família de patinho de franguinho d'água ali. Calma, calma. Olha isso. Tá escura. Nossa senhora. Ó, essa é da leva antiga. Tô vendo parasita aqui nela já. Fazer um bobo. Isso. Aí, pessoal, ó. Que beleza. Oi. Olha lá o parceiro. Escapou? Quase que deu um dublê aqui. Olha aí, ó. Que beleza. Zara Frog. Essa aqui eu falei que é da leva antiga. Aí, ó. Quase que ela foi pra água já antes. Mas eu quero mostrar ela indo pra vida. Aí, muito obrigado. Olha lá, ó. Que lugarzinho. Olha o parceiro lá. Não pode desprezar. Agora, hein? Ó, ó. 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 Valeu, rapaz. Olha lá o parceiro, olha lá. Que coisa linda, meu amigo. Caralho. E catraca, catraca. E catraca linda. Olha lá. E ele pegou o flagrante também. Vai ter duas perspectivas agora. Que beleza. Filmar o parceiro soltando lá. Olha lá. Fazer a melhor parte agora da pescaria. Olha lá. Olha. É, foi pra vida. Valeu, parceiro. Conhecer mais um pouquinho. Valeu demais. Valeu, homem. Olha lá.
Agora deu tempo. Agora deu tempo. Aê. Aê. Outra negra. Olha, bem preta. Incrível. Olha isso aqui, ó. Nazara Frog, ó. Que beleza, hein? Liberar e mandar pra vida. Aí, ó. Mandar pra vida. Muito obrigado. Olha aí. Lá que beleza, ó. Valeu. Nessa lua, rapaz. Ainda errou a isca. Depois que eu perdi o Jerry, pelo jeito hoje o dia é da Zara Frog. Olha isso. Não é grande não, ó. Mas deu um show. Vamos liberar e mandar pra vida. Aí, ó. Tá louco pra ir pra vida, então vamos lá. Caiu mais uma, até que enfim. A Zara Frog não tem jeito não. Tá batendo aí legal. Já tem uns 35 mais ou menos. Agora vamos liberar ela e mandar pra vida. Olha que coisa linda. Essa é a melhor parte agora. Liberar aqui. Isso. Muito obrigado. Achei um triquezinho. Olha aí que coisa linda, ó. Zara Frog, ela não tem conversa não, ó. Olha o tamanho dela. E vem vorazmente, ó. Liberar e mandar pra vida. Aí, ó. Como o barranco é alto, ó. Vai ali pra o buraco ali, ó. Muito obrigado. Olha isso aqui, ó. Que beleza. Buenas, buenas, meus amigos. Fazendo o encerramento da pescaria com meu parceiro aqui, o nosso amigo que é o sempre que convida a gente para pescar, o Rodrigo. Então, eu queria que você fizesse um balançozinho para ver. Diz aí, meu amigo. Comparado com o horário da manhã, que nós chegamos aqui 6 horas da manhã. Isso, né? 6 horas, agora não, essa foi lua. 5h30 que a gente chegou aqui. Né? Já o primeiro arremesso meu, como vocês Já vão ver aí no vídeo aí, Já viram? né? Já saiu uma. Então foi maravilhoso, né? Opa! Obrigado, meu amigo. Obrigado pelo convite. Obrigado pela parceria. Aí, moçada, vamos fazer as pescarias sempre com bons parceiros. Valeu, valeu. Obrigado.